estúdio ali, o Cauê. Abriu pro Ítalo lá na direita. E passa pelo primeiro, passa pelo segundo, vai carregando na força. Adalberto com o Ítalo, limpa o lance. Olha o que fazer. Espera a expectativa, pode vir o chute! Recebeu a pressão do Cadu, acionou o Ítalo. Faz o giro, o Ítalo faz o drible. Drible de corpo. O Cauã Rocha estava pedindo a batida! Hugo vai encontrar ali o Ítalo. Opa, ai, ai. Sopa de garfo do Hugo. Ai, ai. Segue o jogo. Agora sim, hein? Que boa jogada da equipe do Boston. Vitor, Ítalo, camisa número 2. Já faz inversão lá do outro lado. Agilidade é isso que faz o Ítalo por ali, já acionou o Cauã Rocha. Trabalha Cauã Rocha com o Ítalo, vai chegar pro cruzamento.
Já recebe aqui o Ítalo. Atravessa a linha de zona do gramado. Boa disputa.